Estamos no ar com mais uma edição do TV Câmara Informa. O presidente da Câmara destaca a aprovação de projeto de sua autoria que tornou de utilidade pública municipal a Associação de Moradores do Jardim Aeroporto. Câmara acontece destacando o trabalho dos vereadores. Você vai conferir a pauta da sessão camarária desta semana. Vereador Pastor Eliezer destaca o início da campanha Faça Bonito de combate à violência contra crianças e adolescentes. O Dia Nacional de Conscientização é 18 de maio. Está no ar mais uma edição do TV Câmara Informa. Durante a última sessão camarária, o presidente da Câmara, vereador Marcos Gasparetto, ocupou a tribuna para falar sobre a aprovação de um projeto de sua autoria que tornou de utilidade pública municipal a Associação de Moradores do Jardim Aeroporto. Acompanhe. Na sessão do dia 8 de maio, os vereadores aprovaram por unanimidade um projeto de autoria do presidente da Câmara, vereador Marcos Gasparetto, que tornou de utilidade pública municipal a Associação de Moradores do Jardim Aeroporto. Após a aprovação do projeto, o vereador foi à tribuna falar para várias famílias de moradores que estiveram na Câmara, acompanhando as discussões e a votação e aprovação do seu projeto. Hoje nosso condomínio, Aeroporto, nós temos 104 construções, mais de 70 pessoas que moram ali naquele condomínio. Hoje não, nós não somos mais irregulares, nós não somos mais clandestinos. Eu acho que agora a gente tem que ter um respeito. A gente paga os nossos IPTUs, é o segundo ano que todos os moradores do Jardim Aeroporto está pagando. Presidente, Carlos Henrique e toda a diretoria, e vocês também, moradores, nós somos exemplo na região inteira. Acredito que a gente não, acho que ninguém na região vai conseguir aprovar um condomínio tão grande que é igual o nosso. Nós somos com 182 matrículas, 182 moradores. Vocês podem perceber que várias chácaras que tem na região, no mínimo é de 40, 30, mínimo 50, 60 chácaras. Peço para o prefeito e, claro, nosso amigo Valentim, enquanto a gente estiver com essa fase de regularização, a gente assinou um compromisso de fazer as infraestruturas. Mas enquanto a gente não tiver fazer essas infraestruturas, pode contar com o vereador daqui dessa casa. Vou cobrar para ele lá dar manutenção, porque a gente tem o direito de ter essa manutenção. Porque lá, agora, não é chácara de lazer. Sim, tem chácara de lazer, sim, mas tem muito moradores ali naquela região. Nobres vereadores, quem puder ir lá olhar e ver que tem vários moradores ali morando, vocês vão ver que é um bairro já. Então, a ajuda de todos é importante. Tenho a minha casa lá, mas eu acho que a ajuda de todos os vereadores ali também é importante. Então, parabéns. Essa entidade pública, eu só coloquei aqui na casa, mas é de vocês. É dos moradores do Jardim Aeroporto. Mais uma coisa que a gente conquistou. Tem várias situações ainda, várias regularizações, mas já conquistamos. São etapas. Agora chegou o mais difícil, mas nós vamos conseguir. Pode contar comigo aqui na casa, é claro, com a associação que está empenhada a ajudar vocês. Esse ano a gente elegeu o Magia, o nosso presidente, o Tamar também continua, e todos. Mas a gente, uma andorinha não faz verão. Precisamos de todos. De todos se unir para a gente conseguir regularizar o nosso condomínio. Vamos agora ao Câmara Acontece, destacando o trabalho dos vereadores na Câmara Municipal de Tupã. O vereador Israel Veloso, Tutu, está solicitando ao prefeito
que proceda estudos visando a construção de quadra poliesportiva de areia no distrito de Pardazo, com o objetivo de melhorar a qualidade de vida das pessoas, incentivando-as a praticar esportes. A construção de uma quadra poliesportiva de areia pode oferecer para a população do distrito de Pardazo uma oportunidade de realizar atividades como futevôlei, beach tênis, vôlei de areia, entre outros esportes. O vereador Lucas Atana está solicitando ao prefeito que sejam realizados estudos para que o município possa aderir ao Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA, disponibilizado pelo governo federal. O PAA é uma iniciativa do governo federal que visa a inclusão produtiva rural das famílias por meio da compra de alimentos produzidos por agricultores locais e sua destinação a pessoas em situação de insegurança alimentar e nutricional, bem como aquelas atendidas pela rede socioassistencial, pelos equipamentos públicos de segurança alimentar e nutricional e pela rede pública e filantrópica de ensino. E nós vamos ver depois do intervalo a pauta da sessão camarária desta semana. Vereador Pastor Eliezer destacou o início da campanha Faça Bonito de combate à violência contra criança e adolescentes. O Dia Nacional de Conscientização é nesta quinta-feira, dia 18 de maio. Nós voltamos já.